MF Tarsila do Amaral. Oportunidades para as pessoas pensarem sobre o tipo de educação que vem fazendo. Sejam essas pessoas as professoras, professores, mas também estudantes, né? As alunas, os alunos e os familiares, essa gente toda. Isso falta muito, falta oportunidade para serenamente pensar a respeito. Se a gente criar essas oportunidades, tem meio caminho andado para modificar a nossa educação e realizar algo que a gente possa chamar de educação integral. É possível a educação integral na forma como a escola está organizada hoje? Não. Não. A escola está organizada de maneira a lidar, vamos dizer assim, com uma educação parcial, com uma parte. Que é a da instrução, do ensino, que é muito centrada, ou exclusivamente centrada, no que se chama de cognitivo, não é? Na apreensão intelectual, mental, né? da vida, da realidade. E nós somos mente e corpo, não é? Razão e emoção, nós somos indivíduos e parte de grupos, e essas várias dimensões não são consideradas da maneira como as nossas escolas estão organizadas. Como nós, alunos, podemos participar da implantação da educação integral? De que formação podemos colaborar? Como vocês, alunos, podem participar? Precisa de um pouco de coragem para, primeiro, para se juntar, né? Então, evitar o isolamento, juntar grupos e, como eu disse, criar oportunidades para pensar sobre aquilo que já vem sendo feito como educação, né? Sobre sua própria educação. Vocês podem ajudar resistindo, né, à insistência dos adultos, que vocês devam ficar calados ou não dar palpite nas decisões que são tomadas. Ao contrário, vocês podem ajudar muito se vocês disserem o que pensam, questionarem aquilo que acontece, exigir que haja oportunidade para vocês se expressarem e ouvirem uns aos outros. Vocês, de fato, têm um papel decisivo nisso tudo. Se vocês não fizerem isso, não chiarem, não reclamarem daquilo que não agrada, se vocês não exigirem respeito à sua própria forma de pensar, essa ideia de educação integral, como qualquer outra, não vai valer nada. Obrigada. De nada. Eu que agradeço.